Olá, tudo bem? Esta é a letrinha M, a letra M de macaco. A letrinha M faz o som M, M. A letrinha M pode se juntar com as vogais A, E, I, O, U. Agora vamos ver o traçado da letrinha M? A letrinha M desce, desce, sobe, desce. Agora vamos ver o traçado da letrinha M minúscula. A letra M desce, sobe, vira, desce, sobe, vira, desce. O som da letrinha M com o som da letrinha A faz o som Ma, macaco, maçã. O som da letrinha M com o som da letrinha E faz o som Me, melancia, médico. O som da letrinha M com o som da letrinha I faz o som Mi, milho, minhoca. O som da letrinha M com o som da letrinha O faz o som Mo, mosquito, moto. O som da letrinha M com o som da letrinha U faz o som Mu, música. Mu, a vaquinha faz mu. Agora vamos relembrar Ma, Me, Mi, Mo, Mu. Muito obrigada por assistir. Se você gostou, deixe seu like, inscreva-se no canal para receber mais conteúdo sobre alfabetização e até o próximo vídeo.